Tudo bom, gente? Meu nome é Adriano, sou aqui da Ala de Artigos Militares e hoje eu estou aqui com a Maria Fernanda. Ela é oficial formada aqui pela turma de 2017 aqui no 3º Comando. Maria, como você conheceu a ASA, né? E como é que foi o seu relacionamento com a empresa desde a época do Cotonete até o dia de hoje na formatura? Conta para os seus colegas. Primeiramente, boa tarde. É um prazer estar aqui, ter me formado e com a ajuda do Adriano. Desde o começo me acolheu. Eu fiquei sabendo da ASA através da internet, que a internet agora está divulgando aí para todo mundo. Ah, então foi busca, né, que você fez? Foi, né? Busca na internet, consegui encontrar a ASA, procurei um lugar que fosse referência, e aí apareceu a ASA, Artigos Militares. Daí eu fui lá, o Adriano me apresentou todo o enxoval que nós precisávamos, né, desde o Cotonete até o que eu estou agora, que é o 5º. E deixar assim um adendo, nunca deixou faltar nada, tudo que eu precisei, ele estava lá, até hoje, se a gente precisar, ele fala, vai lá, tem, eu traz pra gente aqui, então é indo para a empresa, nota mil. Me diz uma coisa, Maria Fernanda, agora em questão de logística, você é aluno, né? Muita gente falava assim, pô, não compra nada antes de entrar, deixa para comprar aqui dentro. Na ASA a gente faz o contrário. Sim. A gente orienta sempre vocês pegar tudo antes, para quando chegar aqui não ter aquela correria. Sim, sim. Pela tua experiência de aluno, conta pro pessoal o que é mais vantajoso. Sim. Você providenciar essas coisas antes ou aqui dentro? Sim, então, no começo eu ouvi muito isso, eu resolvi arriscar, como eu disse, para a empresa ter um nome idôneo no mercado, eu resolvi arriscar, comprei tudo. E quando chegou aqui, eu ainda ouvi, você comprou antes, mas melhor coisa que eu fiz, posso dizer, que não precisei correr para comprar nada. Dor de sempre, cabeça? Não, sempre quando me pediam para fazer uma revista, o material já estava comigo, em mãos. Então a gente tem pouco tempo para estar comprando alguma coisa, então vale a pena comprar antes. Se antecipar, certeza. Então enquanto a galera estava querendo aquele corre-corre, não tive o material estava tudo dentro do armário. Sim, eu não tive esse problema. A tropa está passando aí, gente. Vibradores. Parabéns, valeu, tá? Que Deus te abençoe. Valeu. Uma ótima carreira para você. Asa! Até a próxima, viu? Até a próxima. Tchau, tchau.